Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste domingão, dia 22 de maio de 2022. Mas antes, já vai deixando o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, desta vez é novidade, mais uma. Eu disse que já tinha comentários perambulando lá pelo Twitter, dizendo que tinha um novo método massivo para a gente estar fazendo os Merge Bans Car to Car Full Arena. Colocar o nome de Full Arena, mas não tem nada a ver, né? Então siga o tutorial comigo, vai valer para todas as plataformas, tá, galera? Mas tem algumas ressalvas para estar fazendo esse glitch aqui. Olha só, estou numa sessão de convite junto com um amigo que vai estar me ajudando. Já estou aqui, ó, deixei a restauração aqui no evento de Los Santos. E como no vídeo passado eu tinha comentado, chegou aqui no evento, galera, venha para fora para que possa aparecer essas missõezinhas azuis. Porque quando a gente for desbugar, possivelmente, se você não fizer isso, não vai aparecer para você. Então, evite e venha aqui para fora. Bom, já chame o veículo que você quer transferir a tunagem para cá, para o evento de Los Santos. O amigo também já está preparado, já trouxe o carro dele para cá, qualquer veículo. E a mudança agora, tá, galera? Vou mostrar o passo a passo. Antes, vamos até a oficina aqui do evento, fazer qualquer mudança neste veículo simples, como no primeiro vídeo. E agora, o que houve de mudança é que agora quem buga é o amigo, né? Vocês lembram que a gente chamava aqui a disputa, né? Agora, quem vai chamar é o amigo. Tá, galera? Então vou deixar também a tela dele ali, ó. Ele vai vir aqui, ó, evento Los Santos, e vem na disparada. Agora é ele, não a gente, ok? No vídeo passado era a gente. Então ele vai clicar ali na disparada, já chegou para mim aqui, ó. Eu abro o meu telefone e aceito a disparada. E agora o amigo. O amigo, ele entra no veículo dele, no veículo pessoal, e vai aguardar aquele tempinho, tá, galera? No reloginho ali embaixo, ó, tiver faltando 3 segundinhos, ele vai spawnar o X para quem é do PS4 e PS5, para quem é do Xbox, é o A, ok? Olha lá, deu os 3 segundinhos, ele aperta, né? Tomamos a tela preta infinita nós dois, porém, ele já vai aparecer lá dentro da pista, bugado dessa forma. Automaticamente, ele será chutado para fora, ok? E ele vai reaparecer aqui, ok? No estacionamento. Bom, agora o amigo vai ficar aqui até que você conclua os carros que você quiser fazer. Pode fazer 20, 30, 40, 50 carros, tá, galera? Vamos nessa. Olha só, eu estou na tela preta infinita, então, para estar desbugando PS4 e PS5, aquele esquema, aquele bot que fica para ajudar a comunidade. Anawak 2, para quem é do PS4, e Anawak 1, para quem é do PS5, ok? Para quem é do Xbox, é aquele esquema, galera, de um amigo entrar numa missão e assim que tiver no primeiro alerta, peça ele para sair, ok? Olha só, PS4 e PS5, só confirmem todos os alertas
e a gente vai até as nuvens e retorna. Olha só. Ok? Confirmei o segundo alerta também. Fui para as nuvens e já estou de volta aqui, bugado. Abra o menu de interação e vamos liquidar a fatura do personagem. Dessa forma. A gente vai aparecer também bugado aqui. E para estar desbugando, Option ou Start. E vem aqui. Tem duas missões. Tem essa corrida e tem essa que é uma captura. Entre em qualquer uma das duas aí. Chegou no lobby na opção de sair. Né? Deu a opção de sair ali no lobby. Então, saia do lobby. Olha só. Apareceu ali, ó, bolinha ou B. Já saia. E a gente já aparece desbugado. Agora é diferente, galera. Não precisamos ir para a arena. Exatamente. Então, vamos primeiro registrar como chefe do Seguro Service. Venho aqui em chefe e vou solicitar um Buzzard. Exatamente. Para quem não sabe, é o helicóptero aqui do chefe. Galera, agora a gente tem duas opções, ou mais. Você pode ir para o seu escritório executivo, ou pode ir também para uma garagem lá do Eclipse Tower, tá galera? Eu vou fazer aqui no meu escritório executivo, é onde eu deixei todos os veículos que eu quero modificar. Então, estão aqui na garagem B2 da minha executiva. Galera, um único problema é que temos que fazer, né? Não tem como trocar de cor, de rodas, enfim. Tem que ser feito este método aqui, massivo, sempre com a mesma tunagem. Olha só, tirei o veículo para fora, entro no helicóptero, vou só ligar o motor, porque a gente vai necessitar da hélice traseira do helicóptero, galera. Exatamente. Olha só. Venho aqui e... BAM! E quando a gente reaparecer, galera... BAM! Tá aí. Modiado. Passou toda a tunagem daquele veículo base meu para este veículo. Agora, para estar salvando, é só voltar para dentro da garagem. Olha só. Vou dar uma acelerada porque eu vou mostrar vários veículos, inclusive aeronaves, veículos especiais e tem ressalvas para estar fazendo também aqui. Olha só que eu vou até a oficina, não precisa, tá galera? É só mesmo para eu estar trocando a placa, que eu não quero esta placa, vou colocar uma personalizada. Não precisa fazer isso, basta retornar para a oficina, para a garagem aqui, assim que o carro for modiado, que ele já estará salvo. Então eu vou repetir novamente, entro no helicóptero, vamos utilizar a hélice traseira, e é sempre assim galera, é massivo, tá? Olha só, mais um veículo modiado, retorna para a garagem, não precisa fazer mudança alguma agora, ok? Tanto que eu vou mostrar aqui, ó, já vou entrar em outro veículo para vocês verem. E é só seguir este passo a passo aí, galera, porque tá muito fácil também de se fazer isso. Pode ser que a nossa madrasta venha, né, e coloque um pet cavalo nesse glitch aqui. Mas pode ser também que enquanto ela não retire, possa aparecer mais novidades. Quem trouxe este método com essa melhoria foi o Yestside Boy, criador aí de vários glitches insanos aí, juntamente com o fundador, que é o BNG Glitcher, e também o Glitchman Online, que são os franceses aí, que estão fazendo a alegria da comunidade do GTA. Ok? Agora, galera, prestem atenção, que agora eu vou devolver este veículo. Obviamente que ele não será salvo, porque eu vou devolvê-lo aqui. Mas é só para mostrar que agora eu vou fazer com aeronaves. Exatamente. Olha só. Então eu vou vir aqui para solicitar uma cula. Eu tenho uma cula no meu hangar.
abra o mapa. A gente não tem o minimapa, né? Olha só, ele apareceu aqui na praia. Vamos repetir. Entra no Buzzard. Saia. Vem até a hélice. E... BAM! Já aparece completamente modded. Para estar salvando, tem que levar no hangar, tá, galera? Sugiro que o hangar esteja completamente cheio, porque senão pode pegar vaga bugada. Bom, já devolvi e agora eu vou fazer com um veículo especial lá do galpão. É, tem um detalhe para esses veículos, tá, galera? Principalmente o Phantom Edge, que é o caminhãozão grandão, né? Não tem como a gente entrar dentro da Los Santos Custom, ok? Só os veículos que dão para entrar lá dentro, pois temos que fazer uma mudança neste veículo aqui para salvá-los de vez, ok? Vai ter veículos, aeronaves, enfim, é, como o trailer, né? O reboque antiaéreo também dá para fazer, mas para salvar tem que passar para o amigo e depois o amigo passa para você novamente. Tá aí, galera. É, talvez tenhamos algumas novidades, né? Em relação a esse glitch, já melhorou bastante porque não tinha nada, né? Enfim. Bom, galera, agora acabou de fazer as suas tunagens, de fazer o seu merge. O amigo ainda está lá dentro do evento. Para que tudo fique certo, tá? O amigo tem que ir para o criador. Basta ele trocar de sessão para você se desbugar. Ok, galera? Aconselho você também a trocar de sessão. Tá? Olha lá, assim que ele saiu, já deu ali pra gente também o fim da disparada. O minimapa voltou a funcionar pra gente. E é isso. Like no vídeo. Espero que tenham gostado dessa dica super insana. Um ótimo início de semana e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.